parte 6 do livro Parnaso de Além Túmulo, de Francisco Xavier. Augusto dos Anjos. Paraibano, nasceu em 1884 e desencarnou em 1914, na cidade de Leopoldina, Minas. Era professor do Colégio Pedro II, inconfundível pela bizarria da técnica, bem como dos assuntos. Sua predileção deixou um só livro, Eu, que foi, aliás, suficiente para lhe dar personalidade original. Voz do Infinito. No excêntrico labor das minhas normas, na terra muitas vezes me consumia, perquirindo das leis da biologia as expressões orgânicas das formas, o fenômeno apenas, porque o fundo do número, as eternas rutilâncias, eram partes do todo nas substâncias. Desde o estado prodrômico do mundo, com o espírito obsconso em paroxismos, no rubro incêndio de batalha acesa, via Deus adstrito à natureza. Deus era a lei de eternos transformismos, concepção panteística englobando as substâncias todas na unidade, perpetuando-se em continuidade, a essência onicriadora reformando. O corpo, desde o embrião inicial, era um mero atavismo revivendo. A alma era a molécula sofrendo, afastada do todo universal. Dominava-me todo o medo horrível do meu viver, que eu vivia transtornado. Eu era um átomo individuado em cerebralidade putrescível. À luz dessa dourada ignorância, e com certezas lógicas numéricas, notava as pestilências cadavéricas, iguais à carne angélica e infância. A sutilez do arminho que se veste, a coroa aromática das flores irmanadas aos pútridos fedores de emanações pestíferas da peste. Extravagância e excesso jamais visto, de ideia que esteriliza e desensina, loucura que igualava a messalina, a pureza lirial da mãe do Cristo. Assim vivi na presunção que via dos cumes da ciência do saber, os princípios genéricos do ser. No pantanal da lama em que eu vivia, vi, porém, a matéria apodrecer, e na individualidade indivisível ouvi a voz esplêndida e terrível da luz na luz elétrica, etérica, a dizer: louco, que emerges de apodrecimentos, alma pobre, esquelético fantasma, que gastaste a energia do teu plasma em combates estéreis famulentos. Em teus dias inúteis foste apenas um corvo ou sanguessuga de defuntos, vendo somente a cárie dos conjuntos. Entre as sombras das lágrimas terrenas, via os teus iguais aos odres, onde se guarda o fragmento imundo de todo o esterco que apavora o mundo, e os tóxicos letais dos corpos podres. E tanto viste os corpos e as matérias nos terquilíneos generalizados e os instintos hidrófobos danados, em meio de excrescências e misérias que corrompeste a íntima saúde da tua alma cegada de amargores. Que na terra não viu os esplendores e as ignívomas luzes da virtude, olhos cegos às chamas da bondade de Deus e a divina misericórdia, que espalha o bem as auras da concórdia no coração de toda a humanidade.
Descansa agora, vibrião das ruínas, esquece o verme, as carnes, os estrumes, retempera-te em meio dos perfumes, cantando a luz das amplidões divinas. Calou-se a voz, e sufocando gritos, filhos do pranto que me espedaçava, reconheci que a vida continuava, infinita em eternos infinitos. Vozes de uma sombra. Donde venho? Das eras remotíssimas, das substâncias elementaríssimas. Emergindo das cósmicas matérias, venho dos invisíveis protozoários, da confusão dos seres embrionários, das células primevas das bactérias. Venho da fonte eterna das origens, no turbilhão de todas as vertigens, em mil transmutações fundas e enormes, do silêncio da mônada invisível, do teatro e fundo abismo, negro e horrível, vitalizando corpos multiformes. Sei que envolvi e sei que sou oriundo do trabalho telúrico do mundo. Da terra no vultuoso imenso abdômen, sofri desde as intensas topitudes das larvas microscópicas e rudes, a infinita desgraça de ser homem. Na terra apenas foi terrível presa, simbiose da dor e da tristeza, durante penosíssimos minutos. A dor, essa tirânica incendiária, abatia minha vida solitária, como se eu fora bruto entre os mais brutos. Depois voltei desse laboratório, onde me revolvi como infusório, como um animálculo medonho obscuro, até atingir a evolução dos seres, consciente de todos os deveres, descortinando as luzes do futuro. E vejo os meus incógnitos problemas iguais a horrendos e fatais dilemas, enigmas insolúveis e profundos. Sombra egressa de lousa dura e fria, grito ao mundo o meu grito que se alia a todos os anseios gemibundos. Homem, por mais que gastes teus fosfatos, não saberás, analisando os fatos, ainda que desintegres energias, a razão do completo e do incompleto. Como é que em homem se transforma o feto entre os 270 dias? A flor da laranjeira, a asa do inseto, um estafemo e um talhes de milito, como existiram, não perceberás, e nem compreenderás como se opera. A mutação do inverno em primavera, a transubstanciação da guerra em paz, como vivem o novo e o obsoleto, o ângulo obtuso e o ângulo reto. Dentro das linhas da geometria, a luz de Miguel Ângelo nas artes, e o espírito profundo de Descartes no eterno estudo da filosofia. Porque existem as crianças e os macróbios nas coletividades dos micróbios, que fazem a vida enferma e a vida sã, os antigos remédios alopatas e as modernas dosagens homeopatas, produto da experiência de Hahnemann. O psíquico, a psíquica, não estava certo. A psicoanálise freudiana, tentando aprofundar a alma humana com a mais requintadíssima verdade, e as teorias do espiritualismo, enchendo os homens todos de otimismo, mostrando as luzes da imortalidade. Como vive o canário junto ao corvo, o céu iluminado, o enfermo torvo, nos obscursos refolhos da consciência. O laconismo e a prolijidade, a atividade e a inatividade, a noite da ignorância e o sol da ciência, as epidermes e os aponevroses, as grandes atonias e as nevroses, as atrações e as grandes repulsões que, reunindo os átomos no solo, tecem a evolução de polo a polo, em prodigiosas manifestações, como os degenerados blastodermas criam a decência dos propalemas no
panar das pobres meretrizes, junto dos palacetes higiênicos, onde entre gozos fulgidos e edênicos cresce a alegre progenie dos felizes. Os lambricoides mínimos, os vermes, em contraposição com os paquidermes, assombrosas antíteses no mundo, é o gigante e o germe originário, os milhões de corpúsculos do ovário, onde há somente um óvulo fecundo, a alma pura do Cristo e de Tibério, vaso de carne podre, o cemitério, e o jardim recendendo o de perfumes, o doloroso teatro cataclismo, da beleza loçando o organismo, repleto de desejos e de estrumes, as coisas substanciais e as coisas ocas, as ideias conexas e as loucas, a teoria cristã e Augusto Conte, e o desconhecido e o desdevasso, e o que é ilimitado e o limitado. Na ótica ilusória do horizonte, os terrenos povoados e o deserto, aquilo que está longe e o que está perto, o que não tem sinal e o que tem marca, a funda simpatia e a antipatia, as trofias e a hipertrofia, como a tuberculose e a anasarca, os fenômenos todos geológicos, psíquicos, científicos, sociológicos, que inspiram pavor e inspiram medo, homem, por mais que a ideia tua gastes na solução de todos os contrastes, não saberás o cósmico segredo. E apesar da teoria mais abstrusa dessa ciência inicial confusa, a que se acolhem míseros ateus, caminharás lutando além da cova para a vida que eterna se renova, buscando as perfeições do amor em Deus. Voz humana. Uma voz, duas vozes, outras vozes, milhões de vozes, cosmopolitismos, gritos de feras em paroxismos, uivando subjugadas e ferozes. É a voz humana em interminas nevroses, seja nas concepções do ateísmo, ou mesmo vinculada a gnosticismos, nos singutos preagônicos atrozes. É nessa eterna súplica angustiada que eu vejo a dor em gozos insaciada, nutrir-se de famélicos prazeres, a dor que gargalhando em nossas dores, é a obreira que tece os esplendores de evolução onímoda dos seres. A alma. Não combates ciclópicos titânicos que eu às vezes na terra empreendia. Volta. Reiki. A alma. Não combates ciclópicos titânicos que eu às vezes na terra empreendia. Nos vastos campos da psicologia, buscava as almas, seres inorgânicos, nas lágrimas, nos risos e nos pânicos, nos distúrbios sutis da hipocondria, nas defectividades da estesia, nos instintos soezes e tirânicos. Somente achava corpos na existência e o sangue em continuada efervescência, com impulsos terríficos e tredos. Enseguecido e louco então que eu era, que não via dos astros a monera, as luzes da alma em trágicos segredos. Análise. Que desdita estranha há de nascermos, nas sombras melancólicas dos ermos. Nos recantos dos mundos inferiores, onde a luz é penumbra, tênue e vaga, que sem vigor fraquíssima se apaga ao furacão indômito das dores. Voracidade onde a alma se mergulha, ao polcado narciso que se orgulha na profundeza ignota dos abismos da carne que estrambótica apodrece, que atrofiada e hipertrófica aparece.
Cataclismo dos grandes cataclismos, prendermos-nos ao fogo dos instintos, serpentes entre os escrófulas e eumintos, multiplicando as lágrimas e os trismos, tendo a alma centelha luz e chama, amalgamada em pântanos de lama, em sexualidades e histerismos, misturamos clarões de sentimentos, entre vísceras, nervos, tegumentos, na agregação da carne e dos humores, atrocidade das atrocidades, enegrecemos luminosidades, na macabra esterqueira dos tumores, e nisto achar fantástico prazeres, ilusão hiperbólica dos seres bestializados, materializados. Espíritos em ânsias retroativas no transcorrer da vida, sucessivas nas ferezas do instinto, atassalhados, mas a análise crua do que ouvia, hedionda lição de anatomia, é mais que uma atrevida aberração. Que se quebre o escapelo de meus versos, entreguemos a Deus seus universos, que elaboram a eterna evolução. Se devassássemos os labirintos dos eternos princípios embrionários, a cadeia de impulsos e de instintos, rudimentos dos seres planetários, tudo que a poeira cósmica elabora em sua atividade interminável, o anseio da vida, a onda sonora que percorre um espaço imensurável, veríamos o envolver dos elementos, das origens e as súbitas acesses, transformando-se em luz, em sentimentos, no assombroso prodígio das esteses. No profundo silêncio dos inermes, inferiores e rudimentares, nos rochedos, nas plantas e nos vermes, a mesma luz dos corpos estelares. É que, dos invisíveis microcosmos ao monólito enorme das idades, tudo é clarão da evolução do cosmos, imensidade nas imensidades. Nós já fomos os germes de outras eras, enjaulados no cárcere das lutas, viemos do princípio das maneiras, buscando as perfeições absolutas. Homo. Ao meu tétrico olhar abominável, o homem é fruto insólito da ânsia, heterogeneidades da substância, argamassando um todo miserável. Psique dolorosa e inexpressável, na mais remota epíspase da infância, desde a mais abscôndita reentrância da sua embriogênia detestável. Do intravascular princípio informe, larva repugnante e vermiforme, nos íntimos recôncavos da placenta, a quietação dos túmulos inermes era um feixe de mônadas de vermes, dissolvidos na terra fulgurenta. Após a introspecção do além da morte, vendo a terra que os próprios ossos comem, horrente a devorar com sede e fome, minhas carnes em lúbrico transporte, vi que o ego era o alento flâmeo e forte da luz mental que a morte não consome, não a luta mavórtica que o dome, ou venenada lâmina que o corte. Depois da estercorária microbiana, de que o planeta triste se engalana nas grilhetas do infinitesimal, volve o espírito ao páramo celeste, onde a divina essência se reveste da substância fluida universal. Incógnita. Por que misterioso, incompreensível, vômito ainda em náuseas para o mundo, todo o fel, toda a bílis do iracundo, se eu já não tenho a bílis putrescível? Insondável arcano, porque inundo meu exótico ser ultrassensível, em plena luz e atendo ao gosto horrível de apostrofar o pobre corpo imundo? Fluidos teledinâmicos me servem, transmitindo as ideias que me fervem no cérebro candente e ígneo em brasa, de que
concavidade do universo, vem-me açoite flamívomo do verso, chama da mesma chama que me abraça. Ego sum. Eu sou quem sou, extremamente injusto seria então se não vos declarasse, se vos mentisse, se mistificasse, no anonimato sendo eu o Augusto. Sou eu que, com intelecto de arbusto, jamais cri e por mais que procurasse, quer com Darwin, com Haeckel, com Laplace, levantar-me do leito de Procusto. Sou eu que a rota etérica transpondo com a rapidez fantástica do sonho inexprimível nas termologias, o mesmo triste e estrábico produto, atraente a gemer a mágoa e o luto, nas mais contrárias indiciocrasias. Dentro da noite. É noite, a terra volvo, é lúcido, entro em relação com o mundo onde concentro. O espírito na queixa atordoadora da prisioneira da perpétua grade, a misérrima e pobre humanidade aterradoramente sofredora, ausculto a humana dor que hórrida sinto, da alma quebrando o cárcere do instinto, buscando ávida luz, por mais que sonde, mais o enigma do mundo se lhe aviva, em diferenciação definitiva, mas a luz desejada se lhe esconde. É o quadro misológico tremendo de tudo o que ficou no abismo horrendo, da tenebrosa noite dos gemidos, são uivos dos instintos jamais hartos, as dores espasmódicas dos partos, a desgraça dos úteros falidos, e a ânsia afrodisíaca das bocas, que nas bestialidades se unem loucas, as bactérias mais vis ambas trocando, as dolorosas mágoas dos enfermos, sentindo-se em seus leitos como em ermos, deplorando o destino miserando. São os ais dos leprosos desprezados, tendo seus organismos devastados pela fome insaciável dos micróbios, sentindo os próprios membros cocomidos, verminados, cruéis, apodrecidos, plantando a dor no chão dos seus cenóbios. É o grito, o anseio, a lágrima do homem, agrilhoado aos prantos que o consomem, preso às dores que se lhe agrilhoaram. É a imprecação de todos os lamentos dentro do mundo de padecimentos, dos desejos que não se realizaram. Pábulo sou dessa horrenda agonia, e nos abismos de hiperestesia experimento além das catacumbas essa angústia indomável, atrocíssima, junto à emanação requintadíssima do ácido sulfídrico das tumbas, trazendo dentro da alma, envoltos na ânsia, asco e dó, piedade e repugnância, pelo espírito e o corpo nausebundo, e com os meus pensamentos desconexos, vejo a guerra pestífera dos sexos abominando as coisas deste mundo. Terra, e chegam-me fortes cheiros acres, como o cheiro de sangue dos massacres, fétido coagulado decomposto, escorrendo num campo de batalhas, onde as almas se vestem de mortalhas, desde o sol posto ao próximo sol posto. Apavora-me o horror dessa miséria e fujo da imundície da matéria, onde traguei meus grandes amargores, fujo e ainda transponho um azul sereno, sento em minha alma o tóxico, o veneno, e a desdista dos seres sofredores. Homem-célula. Homem, célula ainda escravizada nos turbilhões das lutas cognitivas, ingressa no arsenal de forças vivas que chamamos estática do nada. Sob transformações consecutivas, vem dessa origem indeterminada, onde se oculta a luz indecifrada dos princípios das luzes coletivas. Vem através do todo de elementos em sucessivos aperfeiçoamentos, objetivando a personalidade, até achar a perfeição profunda
é indivisível, pura e se confunda no transcendentalismo da unidade. Na imensidade, alma humana, tu que dormes entre os grandes colossos desconformes da carne, essa voraz liberticida desse teu escafandro de albuminas, em tua mesquinhez não imaginas a intensidade esplêndida da vida. Ainda não vês, e eu vejo panoramas de luz em gigantescos analgamas de sóis nas regiões imensuráveis, auscultando os espaços mais profundos na sinfonia harmônica dos mundos, singrando a luz dos céus incomparáveis. Do teu laboratório de arterites, de gangliomas, úlceras, nevrites, nevrites, então, nossa, poema de biólogo é um caso sério. Vamos lá. Do teu laboratório de arterites, de gangliomas, úlceras, nevrites, ao lado de humaníssimas vaidades, não podes perceber as ressonâncias, quintessência de todas as substâncias, na fluidez da eletricidade. Aqui não há vertigens de nevróticos, nem bizonhos aspectos de coloróticos, na estrada de eternos otimismos, a vida imensa é coro de grandezas, submersão nas fluidas belezas, envergando os etéreos organismos, arte a minha alma fulgem ideogramas, pensamentos radiosos como chamas, combinações no mundo das imagens, são vibrações das almas envolvidas e que concretizadas, reunidas, formam luminosíssimas paisagens. Em pleno espaço, imensidade de ânsias, sem artimologias das distâncias, sem limites, sem número, sem fim. Deus é Pai, ó artista inimitável, deixai meu ser esdrúxulo, execrável, no prolongado e edênico festim. Alter ego. Da morte estranha que devora as vidas, eis-me longe das rudes estertores, sem guardar os micróbios homicidas de eternos atavismos destruidores. Tem outro ser atalhado pelas dores de minhas pobres células falidas, que se putrefizeram consumidas com o seu instinto, com seus instintos atordoadores. Não sou o monúcleo da hominal espécie, da terrígena raça que padece das mais pungentes heteromorfias, mas contermino a carne que me aterra, envolvo-me nos fluidos maus da terra, e sou o espectro das anomalias. Aos fracos da vontade. Homem, levanta o véu do teu futuro, troca o prazer sensualista e obscuro pelo conhecimento da verdade. Foge do escuro ergástulo do mundo e abandona o desejo moribundo pelo poder da tua divindade. Teu corpo é todo um orbe grande e vasto, livra-o do mal unífero nefasto, com a espada resplendente da virtude, que o sol da tua mente eterno esplenda, dando a teu mundo a mágica oferenda da alegria e divina plenitude. Deixa o conjunto de ancestralidades da carne, o eterno símbolo do Hades, onde o espírito clama, sofre e chora. Deixa que as tuas glândulas do pranto te salvem do cadinho sacrossanto das lágrimas pungente e redentora. Mas, sobretudo, observa o pensamento, fonte da força e altíssimo elemento, em que toda molécula se cria. Da existência ele faz o sepulcro objeto, ou jardim luminoso e predileto. De arcangélicas flores de harmonia, ouve-te sempre a ronda do mistério. Mas faze de tua alma um grande império de beleza, de paz e de saúde, que as tuas agregações moleculares vivam livres de todos os pesares, com os tônicos sagrados da virtude.
tua vontade esclarecida e forte triunfará das angústias e da morte, além dos planos tristes da matéria, mas a tua vontade enfraquecida é a meretriz no báratro da vida, amarrada no catre da miséria. Ao homem, tu não é força nêutrica somente, movimentando células de argila, lama de sangue e cal que se aniquila nos abismos do nada eternamente. És mais, és muito mais, és a cintila do céu, a alma da luz resplandecente que um mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas reflexas das ações psicológicas nas células primevas da existência, és um ser imortal e irresponsável, que tens a liberdade incontestável e as lições da verdade na consciência. Matéria cósmica. Glória à matéria cósmica, a energia potencial que dá vida aos elementos, base de portentosos movimentos onde a forma se acaba e principia. Sistematização dos argumentos que elucidam a teleologia. Dentro da força cósmica se cria a fonte máter dos conhecimentos. É do mundo o ode ignoto, o éter divino, onde Deus grava a história do destino, dos seus feitos do amor no amor imersos, livro onde o Criador ilimitável grava com um pensamento almo e insondável seus poemas de seres e universos. Raça adâmica. A civilização traz o gravame da origem remotíssima dos áreas, estirpe das escórias planetárias, segregadas no mundo amargo e infame, árvore genealógica de párias, face mister que o cárcere e a conclame, para a reparação e para o exame dos seus crimes nas quedas milenárias. Foi essa raça podre de miséria que fez nascer na carne deletéria a esperança nos céus inesquecidos. Glorificando o instinto e a inteligência, fez da terra o brilhante grau da ciência, mas um mundo de deuses decaídos. A subconsciência. Sim, a inconsciência prodigiosa que guarda pequeninas ocorrências de todas as vívidas existências do espírito que sofre, luta e goza. Ela é a registradora misteriosa dos subjetivismos das essências, consciência de todas as consciências, fora de toda a sensação nervosa, câmara da memória independente, arquiva tudo rigorosamente, sem massas cerebrais organizadas, que o neurônio oblitera por momentos, mas que é o conjunto dos conhecimentos das nossas vidas estratificadas. Espírito. Busca a ciência a ser pelos ossuários, no órgão morto, impassível, atro e imundo. No labor anatômico, no estudo do germe em seus impulsos embrionários, mas só encontra os vermes funcionários no seu trabalho infame, horrendo e nudo, de consumir as podridões de tudo, nos seus medonhos ágapes mortuários. No meio triste de cadaverinas, acha-se apenas ruínas sobre ruínas, como o bolor e o mofo sob as eras. A alma, que é vibração, vida e essência, está nas luzes da sobrevivência, no transcendentalismo das esferas. Vou parar por aqui a parte 6. Até a próxima.